pessoal, aqui Eduardo Fatolama, apresentando para vocês a segunda trilha de Triunfo, que aconteceu no dia 1º de setembro de 2018. A cidade de Triunfo se destaca por ser a única trilha do estado a fazer duas modalidades de trilha num dia só, pontuada e passeio. A cidade de Triunfo se localiza na região metropolitana de Porto Alegre, distante 78 km da capital, e tem aproximadamente 25 mil habitantes. Na sexta-feira, dia 31 de agosto, os jipeiros foram recepcionados com um saboroso entreveiro no pão e também com muito chope gelado. Os participantes também deram início às inscrições, confraternizaram e jogaram muita conversa fora entre os amigos que estavam presentes. No sábado, logo cedo, foi servido um café colonial, onde os participantes também aproveitaram para fazer suas inscrições para a trilha.
Vamos, vamos, vamos. Thank you.
Vai lá.